بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وصحبه أجمعين ثم أما بعد Meus queridos e amados irmãos, sabemos nós que Imam Hussein foi martirizado em Karbala. Mas antes de Imam Hussein ter saído de Medina para a cidade do Iraque, antes de chegar em Karbala, nós sabemos que quando ele chegou em Qadesiya, ele foi interceptado por um grupo de 1000 homens que vinham do Iraque, a mando de Ubaidillah ibn Ziyad, pedindo para que ele voltasse. Pois quando ele chegou nesse local chamado Qadesiya, e lá ele recebeu a carta que vinha do Iraque, que mostrava para Imam Hussein que ele havia sido traído, ele havia sido abandonado. As 12.000 assinaturas que esperavam ele no Iraque, já não existia nenhuma. Por isso que Imam Hussein, quando chegou lá, recebeu a carta que estava escrita por Muslim bin Aqil, dizendo: o povo do Iraque traiu a ti como traiu o teu pai, como traiu o teu irmão. É importante nós sabermos que os companheiros do profeta Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, haviam antes dito para Imam Hussein, enquanto ele ainda encontrava-se em Medina, Sayyidina Abdullah, filho de Umar, radiyallahu ta'ala anhu wa arda, sabemos que não havia votado no Yazid no princípio, mas mesmo assim, quando Imam Hussein pretendia sair para o Iraque, ele foi buscar Imam Hussein, foi atrás dele e disse: não vá para lá, não vá para o Iraque, pois se todo mundo muçulmano votou no Yazid, vocês, ele estava a falar para Abdullah ibn Zubair, estava a falar para Imam Hussein. Por isso ele disse: vocês não podem ser aqueles que não votam. E outro também que falou para Imam Hussein é o seu irmão, Muhammad ibn Hanafiya ibn Ali. Disse para ele: lembra as palavras do seu pai, lembra as palavras do seu irmão a respeito do povo do Iraque. Sayyidina Ali, radiyallahu ta'ala anhu arda, queixou-se contra o povo do Iraque na sua traição, pois foram os mesmos que diziam que nós somos seguidores de Sayyidina Ali, foram os mesmos que lutaram contra Sayyidina Ali, chegaram a assassinar a Sayyidina Ali. Os mesmos que se diziam Shi'atu Ali, os mesmos que se diziam Shi'atu Hassan, foram os mesmos que os traíram. Por isso que um xiita, Murtada Zahiri, no seu livro Al-Husayniya, ele disse: Wal-Ajib, nós também dizemos Wal-Ajib. O mais estranho, nós também dizemos o mais estranho. Ele começa a si mesmo no seu livro, Wal-Ajib. E o mais estranho, para mim também o mais estranho, é que ele é um xiita e ele escreveu exatamente o que aconteceu. Ele disse: o mais estranho, Hussein foi martirizado pelos muçulmanos, mas principalmente pelos seus seguidores, aqueles que o chamaram, aqueles que escreveram para ele aquelas 12.000 assinaturas que disseram: oh Hussein, venha até aqui no Iraque, nós votaremos a ti. No fim, todos eles o abandonaram. No fim, não estava ninguém, deixaram Hussein sozinho. E as pessoas que estavam lá, não existia mais ninguém a dar o seu voto para Hussein. Por isso que Hussein, seu irmão, que quando estava-lhe a dizer, lembrar nas palavras do seu irmão e do seu pai, as palavras do irmão dele, Al-Hassan, foram essas. As palavras constam no livro de Imam Ibn Kathir, Al-Bidayat wa-Nihaya, também narrou Imam Ibn Jarir al-Tabari. Quando Sayyidina Hassan disse para ele: Wallahi inni ara muawiyatan khayran li min haulai yaz'umuna anna li shi'a. Juro por Allah, eu vejo que Muawiya é melhor para mim do que aquelas pessoas que se intitulam ser meus seguidores. Eu digo hoje as mesmas palavras de Imam Hassan, radiyallahu ta'ala anhu wa arda. Por que ele está a dizer que Sayyidina Muawiya é melhor para ele
do que aqueles do Iraque que diziam Nahnu Shia, nós somos Shia. Shias dois também dizem a mesma coisa. Nós somos Shia de Ali, nós somos Shia de Hussein, nós somos Shia de Hassan, nós somos Shia da família de Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Por isso que Hassan, filho mais velho de Sayyidina Ali, diz: Wallahi, eu juro por Allah, vejo Muawiyah melhor para mim do que esses que se dizem meus seguidores. Por quê? Ibtaqu qatli, procuram matar a mim, depois fazem mais outra coisa que eles fazem, wantahabu thaqili, e eles ao mesmo tempo tiram-me a minha autoridade sobre eles e fazem o quê? Wa akhadhu mali, e roubam, tomam os meus bens. E aconteceu, eles tentaram matar Hassan, eles desmentiam a Hassan, eles levaram tudo que eles tinham, que ele tinha, que era propriedade de Hassan. Por isso que ele disse: Wallahi, juro por Allah, gostaria eu que Muawiyah ibn Abi Sufyan tivesse algum pacto de paz, ou de, quer dizer, tivéssemos um acordo de pararmos com as matanças, do que ser morto por essas pessoas. Por isso que ele entregou o califado a Sayyidina Muawiyah. Ele, quando viu que as pessoas queriam o trair, lembrou as palavras do seu pai e lembrou as palavras do aquilo que ele está a viver no terreno. Agora, estamos a falar do seu irmão. Nós falamos de Sayyidina Ali, foi traído com o povo do Iraque. Estamos a falar de Hassan, foi traído no Iraque. Estamos a falar de Hussein, foi traído no Iraque. Imam Hussein, foi dito isso ainda em Medina por seu irmão. Quem é seu irmão? Muhammad al-Hanafiya. Lembra o que eles fizeram com o nosso pai? Lembra o que eles fizeram com o nosso irmão? Por isso que ele disse para o povo do Iraque: ó povo do Iraque, vocês perderam o respeito para comigo por três situações. Primeiro, qatlakum bi abi, por terem morto o meu pai. Segundo, por vocês tentarem me, quer dizer, tentarem me trair. E terceiro, por vocês terem se apoderado dos meus bens. Esses condimentos, esses três condimentos eram suficientes para Imam Hussein ter em mente. Mas qaddar Allah wa ma sha'a fa'ala. Quando Imam Hussein chegou em Qadisiyah, ele recebeu a carta de Muslim bin Aqil dizendo a ele: os mesmos que traíram o teu pai e o teu irmão voltaram a trair-te. Por isso que Imam Hussein disse: eu vou voltar para Medina, não vou para o Iraque. Já viram? Imam Hussein queria voltar. Ele queria voltar, por que não voltou? Imam Hussein estava no meio, no grupo deles, daqueles 71 que estavam com ele, estavam lá filhos e irmãos de Muslim bin Aqil. Filhos e irmãos de Muslim bin Aqil. Por isso, quando os xiitas dizem que Imam Hussein foi martirizado para entregar o seu sangue aos muçulmanos, a voltarem a respeitar a família do profeta. Como? Se ele próprio está a dizer: eu vou voltar. Por que não voltou então? Porque os irmãos e filhos de Muslim bin Aqil disseram para ele: como nós iremos voltar sem sabermos o que aconteceu com Muslim bin Aqil? Quando ele chegou em Karbala, quem estava com ele neste preciso momento era um homem chamado Hurro ibn Yazid al-Tamimi, que estava com 1000 homens, que foi a mando de Ubaidullah ibn Ziyad para interpelar Imam Hussein, não deixar que ele entrasse em Kufa, não deixar que ele entrasse no Iraque. Mas Hurro ibn Yazid estava a dizer para Hussein: volta para o Iraque. Hussein está a dizer: não, eu tenho que entrar no Iraque. Volta para o Iraque. Não, tenho que entrar no Iraque. Até Imam Hussein dizer para Hurro ibn Yazid al-Tamimi: thaqilatuka ummuk. Isso é uma maneira de mostrar repúdio, mas insulto, como se fosse insulto. Por isso que Hurro ibn Yazid al-Tamimi disse para Hussein: لو قال لي غيرك لاقتصصت بيني وبين أمه. Se
essa palavra fosse pronunciada por uma outra pessoa, eu teria que retaliar entre a minha mãe e a mãe dessa outra pessoa. Famaza aqulu lak, como serei eu, como eu poderei retaliá-lo enquanto a tua mãe Sayyidatun Nisa wa Ahlul Jannah, é chefe das mulheres do paraíso, Fatima bint Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Quando Imam al-Hussein chegou em Karbala e ele perguntou: que local é este? Disseram-lhe: este local é Karbala. E ele disse: Karbun Wabala. Karbun Wabala. Um local de tumultos e desastres. Karbala. Quando ele chegou em Karbala, Ubaidullah bin Ziyad mandava partir de Kufa, partir do Iraque, mais um grupo de 4.000 homens, a mando de quem? Umar ibn Sa'd ibn Abi Waqqas, para chegar em Karbala. Quando chegaram em Karbala, Imam Hussein viu a situação de Karbala, viu que todo Karbala estava cheio de homens. Por isso que Umar dizia para ele, Umar ibn Sa'd dizia para ele: vou escoltá-lo até Ubaidullah bin Ziyad. Imam Hussein disse para ele: eu lhe vou dar três propostas. E a passagem que estou a falar encontra-se no Al-Bidayat wa Nihaya de Imam Ibn Kathir, também narrou Imam dos Imamos, Ibn Jarir al-Tabari, e narraram outros historiadores e aqueles que são pesquisadores da nossa história autêntica islâmica. Sayyidina Hussein, escutar bem, Sayyidina Hussein disse para Umar: ukhayyiruka bayna thalasati al-umur, vou lhe dar três propostas, escolhe qual delas você quer. Primeiro, da'uni arja, deixem-me que eu volte, ok? Deixem a mim para que eu volte. Segundo, ou vou num país, dentre os países de muçulmanos, e fico por lá. Terceiro, volto para a Síria e voto no Yazid ibn Muawiyah. A pergunta está: onde estão aqueles xiitas que dizem Imam Hussein ofereceu seu sangue, ele entregou-se à morte, como se nós tivéssemos a imitar os cristãos que dizem isso para Jesus? Jesus ofereceu seu sangue para ser morto, para salvar o mundo dos pecados. Os xiitas dizem: Hussein ofereceu o seu sangue à morte, ofereceu-se à morte. Para quê? Para que todos os muçulmanos voltassem à família do profeta. Onde estão aqueles muçulmanos que dizem, esses são sunnis, aqueles muçulmanos que dizem que ele entregou a sua a morte, entregou-se à morte, para quê? Para libertar os muçulmanos da injustiça, da tirania de Yazid ibn Muawiyah. Se ele está a dar três propostas, a primeira proposta: deixem a mim que eu volte para onde? Para Medina. A segunda: deixem a mim que eu vou para qualquer país muçulmano e fique por lá. E a terceira: deixe a mim que eu volte para a Síria e vou pôr a minha mão sobre a mão de Yazid ibn Muawiyah. Se ele está a dizer que queria voltar, como é que nós hoje começamos a inventar histórias sobre histórias, falando mal de Yazid, falando mal deste de Muawiyah, falando mal, porque queremos fazer histórias de tudo aquilo que são histórias de Shia. E tem muita gente que escreveu a si mesmo e falou muito a si mesmo no, quer dizer, quando chega nos meses de Muharram. O que que Umar bin Sa'd, disse para ele? Umar disse: deixa-me eu mandar uma carta para Ubaidillah bin Ziyad. Aonde? No Iraque. E você manda uma carta para a Síria. Para quem? Para Yazid ibn Muawiyah. Quando a carta foi enviada para o Iraque, para Yazid ou Ubaidullah ibn Ziyad, dizendo que Hussein está a dar três propostas, ou deixes a ele que ele vá para a Síria votar no Yazid, ou que ele vá para qualquer país muçulmano que nós formos a escolher, ou que ele volte para Medina.
Primeiro, Ubaydullah ibn Ziyad aceitou. Mas estava lá alguém, esse sim, chama-se Shamr de Jausham. Este disse, não. Até yanzil ala hukmuk. Até que ele não está na situação de propor. Ele somente tem que obedecer aquilo que você decidir para ele. Aquilo que Ubaydullah ibn Ziyad decidir. E foram dizer isso para Hussein. Que você deu 3 propostas, todas elas foram negadas, mas só tens uma numa situação, ou 2, dizemos, ou você aceita a proposta do que o Ubaydullah ibn Ziyad vai lhe dar, ou a luta. E assim Imam Hussein disse para eles: Wallahi la anzil ala Ubaydullah abada. Wallahi la anzil ala hukm Ubaydullah abada. Eu juro por Allah, não irei submeter-me à autoridade de Ubaydullah ibn Ziyad. Jamais. Disseram, se você não fizeres isso, então é a luta. Então é a guerra. E aqui em Karbala, Imam Hussein disse para eles, deixem-me que eu pense e amanhã darei a resposta. Quando chegou na hora de Salat, escutaram bem. Quando chegou na hora de Salat Dhuhr, todos os muçulmanos estavam lá. Os 4.000 homens que vieram com Umar bin Sa'd bin Abi Waqas. E os outros que vieram com Hurra bin Yazid al-Tamimi. Estavam lá. Chegou a hora de Salat. Escutaram bem? Imam Hussein disse, cada um faz o Salat com o seu imam. Quer dizer, o seu líder. Todos eles disseram lá. Você é o nosso imam neste momento. Ele dirigiu o Salat Dhuhr em Kufa. E todos aqui seguiram o Imam Hussein. Amanhã iremos falar aquilo que aconteceu depois de Imam Hussein ter pedido esse tempo para pensar. Ou aceitava Ubaydullah ibn Ziyad naquilo que era sua autoridade, seguia aquilo que Ubaydullah ibn Ziyad quisesse, ou então a guerra. Qual é a proposta que ele daria? Wa jazakumullah khair.